uma e meia, duas horas, ela sobe a rua da mina, já querendo putaria com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu tá na treta de abate da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa.